É mulher, não é, velho? Ai, Marcos. Eita. Nossa, que vesgão. Nó. Fiz uma coisa ali de vesgo. Matar pelas costas é feio. Sabia? Não. Não, como assim eu dou tiro no carro? Oi, Marcos. Nossa, errei. Ah, esse cara aqui é bom. Desviou do meu tiro? Errei, mas não dentou. Márcia também. Morreu. Não, não, para. Você já tá com 21. É, triple kill. Double kill. Matei o Mar. Morreu. Morreu. Sai daqui, não, nós empatamos, não, para, eu fui sua última kill. Boa, mano. Esse cara é mó chorão, fica chamando-se de arra. Já era, hein?